Chegou a hora de tirar as férias, aquele sonhado momento do descanso. E como saber se está tudo certo para o empregado e também para o empregador? Hoje a gente recebe a visita do advogado, ele que é presidente da Associação Catarinense dos Advogados Trabalhistas, o doutor Prudente José Silveira Mello, no programa, que veio tirar todas as nossas principais dúvidas na hora realmente de ter esse momento especial das férias. Seja bem-vindo. Obrigado, Vera Toledo. É um prazer estar aqui no seu programa. E é muito bom falar sobre férias nessa época do ano, não é? Com certeza. E combina, não sei porque combina o verão com férias. O problema é para quem está trabalhando. É verdade, aí não tem muito jeito, né? E não pode tirar todo mundo férias de uma vez. Não. Aliás, existe, algumas empresas fazem esse procedimento, né, de férias coletivas. Algumas empresas fazem esse procedimento quando há uma baixa do processo de produção e que exige em determinados momentos. Daí, essa exigência se faz ou para alcançar todos os trabalhadores de um determinado setor da empresa, ou para todos os trabalhadores daquela empresa. Okay. Então, ela tem que ser exatamente trabalhada nessa perspectiva. E também, ela acaba por tendo que também passar por uma negociação com o sindicato. Tem todo um processo. Nada é assim, sim. Acaba não sendo tão simples, né? Mas não é uma dificuldade, sim, mas acaba tendo que estabelecer esse diálogo, né? Precisa ter uma organização e precisa ter um diálogo. Isso é ótimo. Quem tem direito às férias, na verdade? Bem, tem direito às férias todas as trabalhadoras e trabalhadores que após um ano de trabalho, né, de registro na empresa, ou seja, de carteira assinada, podem, então, adquirem aquilo, o período que se denomina o período aquisitivo. Tá? Daí, a partir daquele primeiro ano em que se estabelece o período aquisitivo, a empresa tem a obrigação, a responsabilidade de conceder férias no ano subsequente. Ela não pode deixar acumular. Então, tem o período que se chama período aquisitivo e o período de gozo, que é o ano subsequente. Esse período de gozo também é do empregador a responsabilidade de indicar, de fazer a concessão desse período, né, a realização. Pode ser que o empregado dialogue e diga para a empresa, olha, eu tenho uma preferência, etc. e tal. Porque também não pode colocar todo mundo no mesmo, às vezes todo mundo na mesma época, não há. É uma negociação. Mas o empregador ele tem o direito, né, de estabelecer quando vai ser as férias dos empregados. Contando que não se somatize com outros 12 meses. Não, exatamente. Se o empregador não concede o período, o gozo, no ano subsequente e acaba acumulando, ele vai ter um problema. Certo. Porque ele vai ser condenado, eventualmente, ou vai ser obrigado, porque o empregado pode demandar juízo, pode entrar com uma ação trabalhista, ele vai estar obrigado a pagar essas férias em dobro. Muito bem. Então, é algo que o empregador, né, e, claro, os grandes empregadores, eles já estão bem, vamos dizer assim, acostumados com isso. Agora, aqueles que são, que abriram empresas e que não estão tão acostumados, tem que tomar um cuidado. Normalmente, esse salário que a pessoa recebe ao sair de férias, porque existem duas alegrias, gente. Quando você sai de férias, você sai com o bolso cheio. Mas quando você volta, às vezes no mês subsequente, no pagamento, na remuneração que vem a seguir, às vezes a pessoa diz, nossa, o que aconteceu? O que aconteceu com o meu salário? Existe uma explicação, olha só. É que a explicação é a seguinte, é que você recebe antecipadamente, né? Então não brinca, paga a conta antecipada também, para não ter problema. Vamos supor, se a pessoa, hoje nós estamos no dia 10, tá, a pessoa recebeu o salário dela no dia 5, tá? Recebeu o salário correspondente ao mês de dezembro, certo, né? Eu já tinha recebido também o 13º lá em dezembro. Mas vamos supor que ele saiu de férias agora no dia 10. Então, antes do dia 10, quer dizer, está saindo hoje, antes do dia 10 ele vai receber o quê? As férias, que é a antecipação, mais um terço constitucional, porque além do salário, daquela remuneração, ainda tem um terço constitucional que surgiu a partir da Constituição de 1988.
Aí quando chegar aí em fevereiro, no dia 5, e se ele gastou tudo, ele não vai ter aquele valor do... Ah, mas e o meu salário? Não. Ele está gozando das férias. Já foi. E as férias são exatamente a contraprestação. Porque a ideia de férias é do quê, Vera? A ideia de férias é no sentido de você descansar, desfrutar, colocar a tua cabeça, como você disse no início aqui, colocar a tua cabeça para descansar, teu corpo para desfrutar um pouco dos prazeres e os privilégios fora do mundo sem do trabalho. Sem estar duro, né? Entende? Aí eu pago antes para você ter uma graninha, para poder ter esse gozo maior, mais tranquilo, não é isso, doutor? É isso. Só para finalizar, a gente já estourou um minutinho, mas assim, ó, quando que um profissional pode perder férias, não ter direito a férias? Existe essa possibilidade? Existe. A questão envolve, às vezes, o número de faltas, tá? O número de faltas de trabalhadores. Se o trabalhador fica mais de 32 dias sem trabalhar, e faltas não justificadas, não são as faltas justificadas. Ah, se teve um falecimento, é uma falta justificada. Ah, se teve um problema de saúde e tem atestado, é uma falta justificada. Mas se ele faltou mais de 32 vezes no ano, ele vai perder o direito às férias. E mesmo há uma modulação, conforme o número de faltas, com mais de 6 faltas, de 6 a 12, você vai perder 6 dias, e aí por diante vai. Ou tem outras hipóteses também. Se o empregado ou a empregada fica doente, né, o auxílio doença, ou mesmo auxílio acidentário, por mais de 6 meses, ele também... quando ele retornar, vai recomeçar a contagem. E daí ele não vai ter direito. Também tem outras hipóteses, né? Mas assim, são bem, é bem distante, é bem longínquo. Então, não é? Se o empregador, desculpa, se o empregador também dá uma licença remunerada por mais de 30 dias, tá? Eventualmente também pode acontecer. Pode ser passível de perder o direito de férias, isso legalmente falando. Então, gente, é para um pouquinho a gente ficar a par, né, acompanhar toda essa condição e que seja realmente desfrutado, porque é muito merecido. E feliz daquele que está empregado e consegue tirar férias, viu? Feliz, férias remuneradas. Nos digam os profissionais liberais, né, gente? Então, é muito bom. Obrigada, tá, doutor? Obrigado, foi muito bom também a sua participação hoje aqui no programa, tá? É um prazer estar aqui com vocês e estamos sempre à disposição. Muito tá obrigada. Bem?